de bons momentos sem ter que ter os olhos escondidos. Já fiz até um testamento que não tem nada, nada, nada escrito, já que a minha maior herança é que eu vou levar comigo. Já eu vou dormir depois que o terror passar. Se eu não suportar, talvez eu peça. Morra.